Olá, meu nome é Daniel e eu sou um cientista brasileiro. Os recursos para a ciência esse ano no Brasil já estavam muito reduzidos, e agora o governo federal propõe cortar 92% de um recurso já muito pequeno. Isso vai acabar com a ciência do país. E quando acabar, não vamos mais conseguir conversar no celular, não tem saúde pública, não tem segurança pública ou transporte público. Sem ciência, a gente não preserva o meio ambiente, a gente não produz alimento, não tem petróleo. Não tem comida no prato. Sem ciência não tem vacina, nem para a Covid, nem contra outras doenças. A ciência serve para tornar a vida das pessoas melhor, para tornar nossa sociedade e nossa economia mais rica, para nos fazer mais sábios. Cada real investido na sua ciência retorna R$ 27 para a sociedade. Não faz sentido asfixiar a ciência da forma que está sendo feita.